Então, pô, queria dizer que é uma honra grande aí receber o professor Maione, que é uma pessoa muito gente boa, né? A gente já conversou bastante, já me deu carona, né? Então, a gente já conversou bastante lá no SPOM também, ele lá no IME também, né? Ele deu uma aula para a gente de Toro, inclusive, né? Sensacional lá no, no, na disciplina isolada que eu fiz lá. De apoio computacional à tomada de decisão, né? O professor Marcos Santos e o coronel Afonso Lopes. Também teve aula do professor Rademacher, também sensacional, história da PO. Inclusive, o professor, de repente, vai tentar trazer aqui também. Vou falar com ele hoje. E legal demais. E então, pô, queria que você se sentisse à vontade aí. Já tá em casa, né? Já jogou sujo aí, chamou os alunos, falou que é da ponta, né? Aí, então fica em casa aí, tá com o martelo já aqui, então só mandar o Thor para dentro aí. E o comandante Marcos Santos, se quiser falar alguma coisa também, falar um pouco da sequência aí, É só dar aquela agradeço aí. contextualizada inicial, né? Porque nem todo mundo participou de todas as lives, né? Então, Sim. a pessoa poder entender o quanto. Memoráveis lives. Pois é. Então, tudo começou lá com o professor Tiago, lá no Instituto Militar de Engenharia. Ele fez, cursou uma disciplina lá comigo, que foi a aplicação de ferramentas computacionais na área de transporte. Aplicação de ferramentas computacionais no apoio à tomada de decisão, né? Aplicar transporte. E aí ele me convidou para fazer algumas lives sobre os métodos. E aí eu falei, Aí beleza, trouxe o bando, né? então vou colocar meus alunos para cada um fala sobre o método que está trabalhando, né? O Miguel está trabalhando com Prometeu, o Maione está trabalhando com Thor, o Frederico com Sapevo, né? E assim vai. Só que antes a gente precisa fazer uma contextualização, porque nem todo mundo está ambientado com o assunto, né? Então eu fiz uma primeira live em dezembro de 2020, de 2019, né? Final do ano passado, falando sobre a teoria geral de sistemas e o processo decisório. Já está disponível, né, essa live lá no Estão canal. todas disponíveis já. Tem uma playlist específica lá Pois do é. parceria MUF lá. Pois é. Aí depois eu fiz uma. Depois eu fiz uma segunda sobre os pressupostos teóricos da tomada de decisão, multicritério, né? Também as pessoas não, né, quem não trabalha na área não conhece. E aí veio na sequência. O Frederico falou sobre o Sapevo-M, depois eu falei sobre o HP TOPS 2N. O Miguel falou sobre o Prometeu 1, 2 e 3, depois falou no Prometeu Sapevo M1, e aí o Fabrício praticamente está fechando com o Thor, né? Aí dos métodos ele está fechando essa trilha. E é o que eu falei, foi um fechamento muito feliz, porque o Thor ele reúne, né, o que há de melhor nas duas escolas, né? Então, primeiro eu falei no HP TOPS 2N, que tipicamente é da escola americana, né? Gera uma função de agregação, é compensatório e, né? E depois o Miguel veio com o método da escola francesa, né? Que trabalha com a noção de sobreclassificação. E agora o Maione fecha aí com o Torque, é um método híbrido, né? Que gera uma tem uma função de agregação associada. Que é uma característica da escola americana e, ao mesmo tempo, trabalha com a noção de sobreclassificação, né? Aquela história de P e Q, né? Criada lá pelo Bernard Roy. Então, está sendo um final muito feliz e muito adequado, né? Porque ele une aí esses dois pontos altos de cada escola, né? O Maione é um profissional muito, muito aplicado, né? Desde sempre, já publicou vários trabalhos lá com a gente, está concluindo agora o mestrado dele lá no IME, em Sistemas de Computação, né? Estava justamente conversando com ele agora, um pouco antes da live, e já marcando a defesa dele, já de antemão estão convidados, né? Será 8 de junho, lá no Instituto Militar de Engenharia. Show de bola. Convidei o Coronel Duarte,
e o Maione estava falando, eu convidei o Coronel Duarte, que é o coordenador do programa, para participar da banca. Professor Simões, que é quem criou o método em 1999, ele fez o doutorado dele na COP, na UFRJ, né? Ele criou o método em 1999. Vai participar da banca por motivos óbvios, né? Por ter sido o criador do método. E eu chamei também a professora Carmen, lá do ITA, ela também já trabalha há mais de 30 anos com PO, chamei a professora Carmen para participar da banca do Fabrício também lá no IME. Então, de antemão, estão aí convidados, tá? Então é isso, né? A live de hoje fecha essa trilha. Eu vou fazer uma na quarta-feira sobre, né, estruturação de artigos usando esses métodos, mas eu não vou falar sobre um método específico, vou falar sobre a estruturação do problema para, né, quem tiver interesse em fazer um mestrado, um doutorado, conseguir escrever aí os seus artigos, tá? Show. Então, o Maione, fica à vontade aí. E vamos lá, vamos botar o Thor aí para dar uma martelada aí no... Bem, primeiramente eu queria agradecer aí o convite do Thiago. Quando eu conheci o Thiago, eu não sabia que era o Thiago do Estatidados. Então eu já segui... É verdade, ainda teve isso, né? No YouTube, assisti os vídeos. Aí ele falou, não, tem um canal no YouTube. Eu falei, pô, qual o canal? Ele falou, Estatidados. Eu falei, não, peraí, não, eu sigo esse canal. Mas como eu tenho uma variedade de assuntos, eu não me liguei que era o Thiago do Estatidados, né? Mas é um canal que eu sempre assisti, sempre gostei muito, e enfim... Pegava muito legal, uma coincidência, né? Foi mesmo. Então, foi o início da quando a gente se conheceu, foi nesse sentido. Então, queria agradecer ao Thiago aí pelo convite, ao professor Marcos Santos, que é meu orientador lá no IME, enfim, tem me ajudado em todos os momentos desde o início, ao professor Simões, que não está na live, mas tem que ser sempre lembrado, ele é o criador do método Thor. A gente no IME está trabalhando com uma evolução do método Thor, na verdade é o Thor 2, que ele leva em conta outros parâmetros que deixam o método mais robusto, de alguma forma, né? E eu vou comentar algumas mudanças do Thor 1 para o Thor 2. E agradecer a todos que estão na live, né, participando sábado de manhã, né? Acho que eu tenho alguns alunos meus, o Jean, que tem me ajudado bastante aí no desenvolvimento computacional em Python, do método. E Luísio também, que está em outro projeto comigo de acidente de trabalho. A gente está fazendo um overview aí de acidente de trabalho no Brasil. Legal. E esse eu não prometi ponto não, Thiago, que nem estão fazendo disciplina comigo. Mas se tiver alguém aí que eu não falei, pode, por favor, se manifestar que eu mando um alô. Então, vamos lá. Vocês estão vendo a tela do Thor, que eu compartilhei? Estamos. Então, beleza. Então, vamos falar um pouco do Thor. O Thor, ele é um algoritmo híbrido de apoio multicritério à decisão para processos decisórios que a gente utiliza alternativas discretas, né? Antes de tudo, né, eu esqueci de me apresentar. Eu sou professor do CEFET, na unidade Itaguaí, do curso de Engenharia de Produção. O Thiago já apresentou que eu sou mestrando, estou terminando o mestrado em sistemas e computação lá no IME, e deixo aqui meu e-mail, caso tenha alguma dúvida, algum, né, enfim, algo a enviar. Então, o método é esse, é um método híbrido, ele é um método da escola multicritério, assim como o professor Marcos citou, de outros métodos que já foram comentados aqui, né? E eu vou falar um pouquinho do método Thor, o que ele tem de diferente para os outros métodos. Então, deixa eu passar aqui, peraí. Vamos lá. Bem, então, começo aqui nossa apresentação falando um pouco, com uma motivação, na verdade, né? Da importância da tomada de decisão. Então, na verdade, nós não somos produtos dos nossos genes, da nossa educação. Nós somos resultados, sim, da decisão que a gente toma, né? Da nossa tomada de decisão. Então, Eisenhower
que ele foi, né, general de 5 estrelas do exército americano, se não me engano, o 34º presidente americano, presidente dos Estados Unidos. Ele disse que a história do homem livre nunca é escrita pela sorte, mas pela escolha, a escolha dele. Né? Então, o que, que quer dizer? Né? Que a gente é movido pela nossa tomada de decisão. Né? A forma que a gente decide vai orientar a nossa vida, o nosso sucesso ou o nosso fracasso. Então, a vida é, sim, sobre tomada de decisões e nosso sucesso está condicionado às decisões que a gente toma ao longo de nossas vidas. Então, passando aqui para um psicólogo neurocientista, né, famoso, ele diz que todos os dias nós tomamos 20 mil decisões e muitas delas acontecem na velocidade da luz. Esse é um número impressionante, né? Porque a gente fala, como a gente toma 20 mil decisões por dia, né? E a gente toma, né? Vamos rapidamente, quando a gente acorda, o que acontece? Ah, você vai acordar, vai tomar banho, e aí? Qual roupa que eu vou para o trabalho? Qual roupa que eu vou vestir para o trabalho? O que eu vou comer no café da manhã? Qual itinerário eu vou fazer? Então, são perguntas que passam pela nossa mente, mas a gente, de fato, não fica pensando que aquilo é uma tomada de decisão. Mas são decisões que a gente toma a todo momento. Né? Então, eu vou assistir TV. Ah, eu vou assistir TV, eu vou ler um livro, eu vou ouvir rádio, o que, que eu vou fazer? Né? Ah, beleza, eu vou assistir TV. Tá, e aí? Qual o canal de TV que eu vou assistir? O volume está baixo, o volume está alto, qual o volume que eu coloco? Então, assim, é uma série de decisões encadeadas que a gente toma o tempo todo, né? E isso faz parte das nossas decisões. A gente está falando das decisões mais simples. A gente vai entrar nas decisões mais complexas. E aqui, antes, eu queria falar um pouco sobre uma tomada de decisão cotidiana nossa aqui. Né? Enfim, vamos pensar ali naquela sexta-noite, naquele sábado, que a gente vai assistir um filme na Netflix. Então, se a gente colocar ali numa escala de 1 a 10, né? De 1, é muito fácil eu escolher um filme, e 10, é extremamente difícil, eu coloco que eu estou ali para o 500, né? Eu já saí muito do 10. Né? Aquela pessoa que eu vou lá, fico a tarde, uma noite toda ali escolhendo um filme e não escolho nada, né? Então, com a dona encrenca ou sem a dona encrenca? Que aí multiplica... A dona encrenca piora, né? É mais ainda, né? Então, isso está muito ligado ao número de alternativas que a gente tem, né, para tomar a decisão. Né? Quanto mais opção, mais difícil. Né? Isso está ligado também à nossa capacidade cognitiva de processar as informações. Quanto mais opções nós temos, é mais difícil escolher. Então, esses métodos de apoio multicritério ajudam, de alguma forma, a gente tratar situações que a gente tem várias alternativas, a gente tem vários critérios e a gente tem algum conflito nessa tomada de decisão, porque esses critérios, de alguma forma, são conflitantes entre si. Eu vou falar isso com mais calma depois. Outro ponto interessante a citar nessa motivação é o número de informações que a gente precisa para tomar uma boa decisão. Né? Se eu perguntasse aí para vocês, o que vocês acham? De quanto de dado eu preciso para tomar uma decisão? Se eu fosse fazer um gráfico, né, de esclarecimento ou confusão mental relacionado com o número de dados que eu tenho, a ideia é que, se eu pensar no esclarecimento, em geral, as pessoas pensam, né? Quanto mais dados eu tenho, mais fácil para eu tomar uma decisão, né? Mas nem sempre assim, né? No nosso cérebro, as coisas não funcionam dessa forma tão linear. Então, o que acontece? Às vezes a gente vai tomar uma decisão, a gente está em dúvida. Então, a gente estuda, pesquisa, e aí chega um ponto ali que você consegue um dado esclarecimento. Quando você passa de um ponto, né, você começa a questionar o teu entendimento. Não sei se já aconteceu alguma vez. Com certeza. Eu sou um cara muito assim. Então eu pesquiso... Aí você vai tomar banho e volta e vem a solução. Momento eureka.
Então, às vezes você está lá, né? Você pesquisa, beleza, vou tomar essa decisão. Aí você começa a pensar mais sobre aquela decisão. Aí quando você começa a pensar mais e mais e mais, você trava, né? Então você fala, peraí, né? Não é, o volume de dados é importante, mas a gente tem um ponto ótimo ali para trabalhar. Passando daquele ponto, a gente fica com uma certa confusão mental. Isso a neurociência, de alguma forma, explica quando ela escaneia o cérebro humano no início de uma tomada de decisão, né, quando você está em dúvida de qual opção você escolher, né, com o cérebro manda aquela mensagem, você não tem informações, colete informações, porque isso vai te ajudar na decisão. Esse momento, eles escanearam o cérebro e tiram uma imagem do cérebro. E depois, nesse momento, que o cara tem informações demais, depois de uma pesquisa muito, muito, muito longa. E aí ele compara esses dois momentos e vê que as imagens são iguais. Ou seja, o cérebro interpreta da mesma forma poucas informações como informações demais. Então, a gente tem um ponto ótimo ali para tomar nossas decisões, né? Enfim, então isso é bastante interessante. Então, nem sempre para o cérebro humano você ter dados demais, informações demais, é algo benéfico. Às vezes pode te atrapalhar. Isso acontece quando a gente vai assistir um filme na Netflix. Isso acontece quando a gente vai no mercado e tem 15 opções de requeijão para comprar, né? Enfim, talvez se tivesse menos opções, fosse mais fácil. Então, o cérebro humano, ele tem uma capacidade de processamento de informação. Se eu tiver muitas alternativas para escolher, eu simplesmente eu travo. Então, aí entra a importância dos métodos multicritério também. Então, quando eu tenho muitas alternativas e muitos critérios que destoam entre si, é importante ter algum método que apoie a minha tomada de decisão. Tá bom? Então, beleza. Vamos passar. Não é à toa que as montadoras de automóveis, cada uma oferece 5, 6, 7 modelos de carro, né? Exatamente. Modelos, a pessoa ia ficar tão confusa que não ia comprar nenhum modelo. Eles começam a competir entre si. É verdade. E o legal é esse número 7, né? Geralmente, como é que fala aí, são 7 dias na semana, Jorge, 7 maravilhas. O Jorge Miller diz que o número ótimo de alternativas são 7, mais ou menos 2, né? Então, vai de 5 a 9 para você poder escolher de maneira... você conseguir processar as informações. Tem um artigo, eu posso disponibilizar o link aqui, um show, artigo show. Do Jorge Miller, isso, né? Muito interessante. Esse artigo de Rafa, né, Jorge Miller? É um livro. Vou mandar o link aqui, vou buscar aqui e vou mandar o link. São tantas coincidências, né? 7 dias na semana, 7 maravilhas, 7... Sete cores no arco-íris. 7 notas musicais. Bizarro. Sete espíritos judeus, né? Aquele candelabro lá do judeu, né? Do judeus, e por aí vai. Então, tá aí o magic number, o 7, né? Mais ou menos 2, linkado com a nossa capacidade cognitiva de processar. Numerologia agora na comunidade estatística. Aula de numerologia, isso aí. Então, beleza. Então, nessa motivação também, eu queria falar um pouco sobre o preço de algumas decisões erradas, né? Usei como fonte uma reportagem da revista Exame, né? Que ele trata alguns casos, eu trouxe, se eu não me engano, 3, de empresas que tomaram decisões erradas em alguns momentos. O Ricardo mandou uma mensagem aqui para mim no privado. Depois manda para todo mundo, Ricardo. Ele falou, isso é usado na área de vendas também. Muitas pessoas usam poucas opções de produtos para o público, aumentando a conversão. Com muitas opções, a conversão tende a diminuir. Muito interessante, né? Legal. Muito bom. Então, representa bem isso. Legal. Bem legal. Então, eu trouxe aqui o preço de uma decisão errada por algumas empresas, né? Então, a gente estava falando até então das decisões na nossa vida, né? No nosso cotidiano. E agora a gente vai transpor isso para o universo empresarial. Então, eu trouxe alguns casos aqui para a gente comentar. Por exemplo, a Mercedes-Benz, ela tinha uma expectativa de produzir 70 mil carros do Mercedes Classe A
por ano. E ela teve uma venda de 61 mil veículos em 6 anos. O que acontece com a Mercedes? Ela tinha uma fábrica na Alemanha e ela queria expandir a fábrica aqui para o Brasil, né? Então, ela pensou em instalar uma fábrica do Mercedes Classe A aqui em Juiz de Fora, em Minas, né? E queria, tinha uma expectativa de produção de 70 mil carros por ano, né? Então, o que, que aconteceu? Ela acabou vendendo 61 mil veículos em 6 anos, né? E foi uma série de acontecimentos aí que nortearam essa decisão, né? Qual foi o erro? Ela superdimensionou o mercado e trouxe um modelo, né, o Mercedes Classe A, que não caiu no gosto e bolso dos brasileiros. A subsidiária brasileira, né, aqui no, da Mercedes, não foi consultada sobre o assunto, sobre essa instalação dessa fábrica aqui e a produção do Mercedes. E, ao invés disso, contrataram uma consultoria alemã para análise de viabilidade. Essa consultoria alemã tinha uma filial brasileira. Essa filial brasileira não foi ouvida. Então, o que aconteceu? Foi tomada uma decisão em outro país, sem se adequar à realidade aqui do Brasil, né? E essa decisão custou aí cerca de um prejuízo de 500 milhões de dólares. Então, trago outro exemplo da Merck, né? Que vendeu o anti-inflamatório Vyoze, sabendo que poderia causar distúrbios cardiovasculares, né? Certas pesquisas da empresa, né, apontaram aí que o remédio poderia acarretar esses problemas cardiovasculares e, no entanto, a Merck não parou de vendê-lo. Só no final de 2004 aí que a bomba estourou e a empresa se viu obrigada a tirar da prateleira esse medicamento de 80 países. Né? E era o medicamento carro-chefe da Merck, o mais vendido no mundo. Né? Então, houve um problema e um erro de subestimar esse problema e esse remédio, esse medicamento só saiu das prateleiras quando não tinha mais jeito, não tinha mais saída. Isso custou um prejuízo aí de 28 bilhões de dólares para a empresa. Tem o caso da TAM também, que tomou uma decisão de ampliar seu portfólio, né, para voos internacionais, né, que é um passo aparentemente natural aí para quem não ia, desculpa, para quem ia tão bem no mercado doméstico. Então, a TAM estava se destacando nos voos domésticos e pensou em ampliar aí para o voo internacional. E ela teve uma atacada ambiciosa em inaugurar uma rota de São Paulo para Frankfurt. E depois de 6 meses e 20 milhões de reais gastos, a rota foi cancelada. E o executivo mesmo da TAM disse que foi uma decisão precipitada. Então, hoje, antes de qualquer rota entrar em vigor, é feito um estudo de rentabilidade, que vai levar em conta essas projeções, enfim. Só que esse erro custou para a empresa cerca de 40 milhões de reais, né? Foi o prejuízo dos 6 meses aí que os voos operaram. Então, um pouquinho das decisões empresariais. E agora a gente entra em tomada de decisão, né? Então, como a gente tem falado até então, tomar decisões é algo intrínseco da natureza humana, né? A gente toma decisões o tempo todo. Então, é um processo cognitivo no qual a gente seleciona uma alternativa dentre uma gama de possibilidades, né? A gente escolhe a alternativa que melhor atende às necessidades impostas, pensando, né, num conjunto de valores, preferências e crenças de um centro decisor. Então, tá. Então, aqui eu entro que a busca por melhores decisões, por que melhores, entre aspas? Porque quando a gente trata de teoria da decisão, né, em multicritério, a gente não tem uma decisão ótima. O que é uma decisão ótima? Aquela decisão inquestionável. Por exemplo, de quanto eu tenho que produzir de um insumo de um produto 1, de um produto 2, de um produto 3, para que a minha empresa tenha o máximo lucro. Né? Isso é o ótimo. É exatamente o número que eu devo produzir ali para conseguir, por exemplo, maximizar o meu lucro. Então, quando a gente trata de multicritério, a gente não fala em ótimo. A gente fala de melhores decisões, entre aspas, porque a melhor decisão para o decisor, para aquele dado decisor. Né?
Então, a busca por melhores decisões impulsionou o desenvolvimento de métodos que apoiassem essa tomada de decisão, conduzindo a um melhor resultado, um resultado aí mais satisfatório. Então, a utilização desses métodos de apoio multicritério à decisão permitiu um melhor entendimento das dimensões do problema como um todo, né? Por meio do quê? De um estudo minucioso das características estabelecidas pelo decisor. Bem, então coloca aqui, tomada de decisão, que a gente está falando, mas onde entra o multicritério? Então vamos lá no mais simples, até a gente chegar no mais complexo, né? Então a gente quer comprar um automóvel, a gente quer comprar um carro, ou a gente quer comprar um apartamento, né? Qual modelo de carro que eu vou comprar? Qual o melhor carro para comprar? Primeiro, não existe o melhor carro geral, né? Existe um carro que atenda a sua expectativa. Mediante, por exemplo, se eu tenho uma família grande, eu preciso de um carro maior, eu preciso de um porta-mala maior, né? Eu sou uma pessoa que eu busco, por exemplo, um carro econômico, um carro que eu gaste menos, né? E o outro ali vai... o carro melhor, Ferrari, né? Esse é o carro melhor. Mas é o carro melhor para quem, né? Porque se você não tem por exemplo, o custo de uma Ferrari é altíssimo, né? Se a gente for pensar no consumo, também é alto. Então, o que a gente procura num carro? O que a gente procura? Então, é essa a pergunta. Quando a gente vai tomar uma decisão, a gente vai estabelecer certos critérios. Cada decisor, ele vai colocar um peso ali em cada critério na hora de tomar uma decisão. E a gente tem vários critérios nessa tomada de decisão, e esses critérios, eles conflitam entre si, né? Então, se a gente for pensar, beleza, o melhor carro é uma Ferrari, ok, né? Agora, a Ferrari, ela é ótima, ela tem um problema muito sério, né? Que é o preço dela, né? A Ferrari é bastante cara e a Ferrari tem um consumo alto aí, né, de combustível, né? Com um carro esportivo, né? Enfim. Agora, sempre a gente tem um trade-off numa escolha, né? Se eu comparar ela com um carro mais popular, né? Esse carro popular, ele talvez não vai ser tão bonito, ele talvez chegue numa velocidade menor, ele enfim, tudo isso, mas no final de contas ele é mais barato, ele é mais econômico do ponto de vista de combustível. Então, qual a melhor escolha que a gente tem? Então, a gente tem ali, precisa da estrada adequada para a Ferrari, né? Se a pessoa trabalha, né, na fazenda, ela não vai ter uma Ferrari, né? Enfim, então, qual o uso para cada um? E um apartamento é a mesma coisa, é uma decisão dificílima aí da gente tomar, né? Qual o melhor apartamento para comprar? O que você vai colocar como peso? A proximidade dele para o seu trabalho, por exemplo, o ganho de qualidade de vida, o bairro que esse apartamento está, a metragem desse apartamento, o que você considera ali como maior peso? O que você dá maior peso, né? Então, o apartamento que ele é muito grande e ele é localizado num lugar, um bairro bom, ele vai ser um apartamento caro, né? Então, como é que eu consigo lidar com essa diferença, né, desses critérios que conflitam entre si? Como é que eu consigo escolher uma alternativa diante de critérios que conflitam entre si? Se eu tivesse só um parâmetro, por exemplo, no carro, e esse parâmetro ou esse critério fosse preço, isso é fácil, né? A gente ia fazer uma mensuração, a gente coloca ali do mais barato para o mais caro e escolhe o mais barato. Então, isso aí não é tomada de decisão, não. Isso é mensuração. Agora, quando a gente tem vários critérios e eles conflitam entre si e a gente tem que escolher um, isso já é um problema multicritério de apoio à decisão, tá? Então, vamos seguir em frente. E aqui, aqui eu trouxe um exemplo da Marinha Brasileira, né? Que recentemente a Marinha do Brasil escolheu, né, uma fragata Tamandaré a partir do método de apoio à decisão, método multicritério de apoio à decisão e análise de riscos. Então, você vê que já esses métodos multicritérios já estão sendo bastante difundidos, né? Indústrias, aplicações do governo e tudo mais. E a Marinha escolheu, né,
o adotar um método multicritério de apoio à decisão com análise de riscos ali, para escolher qual seria a fragata, né, que a Marinha do Brasil iria adquirir. Então, ela utilizou 215 critérios aí. Esses critérios foram estabelecidos de uma forma matricial com participação de especialistas. Então, é muito importante dizer que o método multicritério de apoio à decisão, ele só funciona de forma adequada, né, numa situação complexa, como a escolha de um navio, se eu tiver especialistas ali dando, fazendo o input dos meus valores, né, dizendo os pesos, enfim, né, que eu devo colocar, os parâmetros, né, que a gente vai ver os limites de preferência, o limite de indiferença, a discordância. Então, esses profissionais, eles têm a capacidade de transpor esse conhecimento deles nesses indicadores, né, nessas variáveis. E, a partir disso, eles conseguem chegar na melhor decisão. Né? Eu vou citar, no final aí da live, um estudo que eu fiz para a escolha de um navio de guerra para a Marinha. E, nesse estudo, eu consultei aí profissionais da Marinha com mais de 20 anos de experiência. Após essa consulta, a gente conseguiu chegar nos parâmetros, né, necessários ali para escolher esse navio. Enfim, então vamos seguir. Então, os métodos de apoio à decisão, o multicritério, né, eles se classificam de diferentes formas, e a classificação de maior relevância que a gente tem, né, tem vários tipos de classificação, mas seria a divisão entre a escola americana e a escola francesa. Então, a escola americana, de acordo com, já foi dito pelo professor e comandante Marcos, né, sobre os métodos HP, enfim, a gente vai ver aqui embaixo o que se enquadra em escola americana. Por exemplo, o método HP, ANP, MALT, MACBETH, SMART, TODIN, TOPSIS, todos esses são da escola americana. Esses métodos da escola americana utilizam a teoria da utilidade multiatributo e programação matemática. Já os métodos da escola francesa, eles trabalham com relação de sobreclassificação. Né? A gente compara ali cada alternativa uma com a outra, né, e vai atribuindo graus de preferência. Né? Uma preferência estrita, que é uma preferência forte, uma preferência fraca, uma indiferença. E onde estão, aí, quais são esses métodos, né, da escala europeia? Basicamente, a família Electre, eu boto família porque são muitos e muitos métodos, não é um método só, e Prometeu também. Basicamente, tem outros que eu não coloquei aqui nesse esquema. Eu aproveitei já o material que eu tinha. Enfim, e onde entra o TOR? O TOR, como diz o nome, ele é um algoritmo híbrido de apoio à decisão. Então, ele tem tanto características da escola americana quanto características da escola europeia ou francesa. Então, ela trabalha com uma função agregada, né, que a gente vai ver, e ela trabalha também com relações de sobreclassificação. Então, ele é um método bastante completo. A gente vai ver um pouquinho melhor sobre o TOR agora. Então, o TOR, ele é um algoritmo híbrido de apoio multicritério que ordena alternativas discretas. Né? Então, quando você tem uma série de alternativas, ele gera para você uma ordem. Né? Então, qualquer processo decisório, ele consegue dizer uma ordem. E ele trabalha, como ele é um método também ele é um método híbrido, né? Ele trabalha com essa função de agregação não transitiva, ele não só te diz qual é a ordem das alternativas no sentido de essa é a primeira, essa é a segunda, essa é a terceira. Não, ele consegue te dizer que a primeira, a segunda, a terceira e te diz uma pontuação ao lado para você saber o quanto uma alternativa é preferível à outra. Né? Então, por exemplo, às vezes a gente gera uma pontuação, vocês vão ver isso à frente, mas dando um exemplo. O primeiro lugar teve uma pontuação 3. E o segundo lugar teve uma pontuação 1,5. Né? Você vê que tem uma diferença grande entre uma e outra. Agora, eu posso uma alternativa ter a pontuação 3 e a outra ser 2,98. Né? Então, você vê que elas
embora o algoritmo ele tenda para a primeira, que é 3, essa diferença é tão pequena que isso deve ser avaliado por um especialista. Então, isso é uma vantagem do método TOR. Ele trabalha com essa ordenação, ele é um método ordinal e cardinal, né? De alguma forma. Cardinal porque ele gera essas pontuações e você consegue comparar o quanto uma, de alguma forma, é melhor que a outra, não só a ordenação. Ele é um método que elimina critérios redundantes, né? Verificando a duplicidade de informação. Então, o TOR, ele tem uma parte dele no algoritmo que ele faz um teste, né? ele trabalha com teoria dos conjuntos aproximativos ou aproximados, no qual ele pega os teus dados e vai fazendo o teste um a um. Ele vai retirando... Primeiro ele roda o algoritmo e ele vai chegar numa ordenação. Depois ele vai tirando cada um dos critérios, tira o critério 1. Se essa ordenação se manteve, se a ordenação mantém igual, né, isso quer dizer que aquele critério ali não influenciou na minha decisão. Então, aquele critério, para mim, ele pode ser retirado. Né? Se eu pego esses 4 critérios que eu tenho, tiro o critério 1 e esse critério 1 muda a minha ordenação, isso quer dizer que esse critério ele é, sim, relevante. Então, ele faz um estudo, primeiro retirando, por exemplo, o critério 1, depois o critério 2, depois o critério 3 e o 4. Depois ele vai vendo algumas combinações para ver o que poderia ser retirado ou não. E ele verifica e quantifica a elevação da imprecisão do processo de imprecisão do processo de decisão. Então ele trabalha também com incerteza. Isso é muito interessante, porque ele é um método multicritério que trabalha com incerteza. Ele consegue quantificar a incerteza. E, então, ele é uma união aí da modelagem de preferência, teoria da utilidade, teoria multiatributo. Com isso, ele consegue gerar uma quantificação da atratividade de uma alternativa por meio dessa função de agregação não transitiva. Aí tem umas perguntas aqui. Será que o TOR poderia decidir qual o melhor isolamento vertical ou horizontal? Bem, sempre dá para a gente modelar um problema, né? A gente teria que ver quais seriam os critérios, que é mais ou menos uma forma usual para você tratar os critérios. É você separar as alternativas, uma seria, né, com isolamento vertical e outra, né, com isolamento horizontal, elencar os seus critérios e, de fato, você comparar uma ou outra, né? O que seria ganho em um e o que seria ganho na outra, quando eu tenho diversos critérios. Então, se a gente conseguir de alguma forma separar, pode sim se configurar uma tomada de decisão. Mas é o que eu falo. O método de apoio multicritério, ele é muito importante, mas ele precisa dois especialistas. Então, é necessário esses dados dos especialistas. Os especialistas podem sugerir esses critérios, né? Enfim. E a gente, na hora que está modelando também. Tá. Eles atribuem a classificação das alternativas, os pesos, os parâmetros, e a gente que lida com isso, a gente, de uma forma, vai conduzindo esse especialista nessa tomada de decisão. Tá? Beleza. Beleza, vamos lá. Então, as principais contribuições do TOR, aqui ele engloba a teoria dos conjuntos aproximativos ou aproximados, teoria dos conjuntos nebulosos, né, que é a parte de lógica fuzzy e tudo mais, e teoria da utilidade e modelagem de preferência. Então, ela ordena essas alternativas discretas, né, e ela elimina esses critérios redundantes, conforme eu disse, e verifica se há imprecisão ou não. Ele é um modelo que trabalha com incerteza. Então, você consegue quantificar essa imprecisão. Você consegue ter vários decisores, né? Então eu posso ter, às vezes, na resolução de um problema, eu vou ter vários órgãos envolvidos, né? Então, tem até um artigo do professor Simões que ele trata a Fiocruz como um representante, um outro órgão que eu não lembro, enfim, ele vê diversos órgãos
com especialistas de diferentes áreas. E ele consegue, de alguma forma, agregar esses especialistas na hora de atribuir esses pesos, enfim. Então, ele é um método multidecisor, que trabalha com escala de razão, intervalo, ordinal, enfim. Ok, deixa eu passar aqui. Então, o que a gente precisa para aplicar o TOR? Então, a gente precisa, primeiro, né, de alternativas. A gente precisa dos critérios que a gente vai utilizar. A gente precisa de uma importância relativa entre esses critérios, que é dada por meio do peso, né? Então, o peso de cada critério, o grau de importância que você dá a cada critério. Você precisa de um limite de preferência, né? O que é esse limite de preferência? Ele indica um valor para o qual, se a diferença de desempenho entre duas alternativas for maior que o P, a gente vai ter uma preferência estrita pela alternativa de melhor desempenho. Eu vou ver isso com vocês melhor depois. E o limite de indiferença é um valor também, ele indica um valor que, se a diferença de desempenho entre duas alternativas for menor que o Q, elas são consideradas indiferentes. E caso uma diferença entre as alternativas for menor do que o P e maior do que Q, ocorre uma preferência fraca pela de melhor desempenho. Então, a gente vai ver ainda como é que se configura. Deixa eu passar aqui. Ok. A gente precisa de um valor de discordância. Então, discordância é uma análise comparativa. Estou pegando alguns conceitos porque são comuns em multicritério, você vê isso em outros métodos, mas muitos talvez não tenham tido contato com multicritério. Então, a gente vai dar uma passadinha por eles. Então, uma discordância é uma análise comparativa entre duas alternativas, por exemplo, A1 e A2, porque o que pode acontecer? A alternativa A1 domina A2 em todos os critérios, pode acontecer. Né? Você tem uma alternativa que ela é melhor do que a outra em todos os critérios, mas tem um critério que ela não é melhor. E aí, o que acontece? Às vezes, essa diferença ela é grande o suficiente para compensar essa dominância da 1 para 2. Então, você tem uma alternativa A1 e A2. A 1 ela é melhor que a 2 em tudo, menos em um critério. Só que esse critério que a 2 é melhor é uma diferença grande o suficiente e compensa a dominância de 1. E ela acaba por causar dúvida ao decisor sobre qual a melhor alternativa a ser escolhida. Né? Então, eu vou dar um exemplo, já que a gente brincou com carro, né? A gente pode dar um exemplo de uma Lamborghini, né? Um Gol e uma Lamborghini. Né? Então, é possível, por exemplo, que a Lamborghini seja superior ao Gol em todos os critérios. Menos um, que é óbvio que é o preço. Então, a Lamborghini poderia ser a melhor escolha, porém, essa diferença de preço entre o Gol e a Lamborghini é tão grande que ela causa uma dúvida, gera uma dúvida no decisor. Então, é um exemplo simples, bobo, mas eu acho que a gente consegue contextualizar isso de alguma forma. Legal. Então, ele fala aqui. Diante da falta de segurança, imprecisão no julgamento de valor empregado nos métodos de apoio à decisão, métodos multicritério, faz-se necessário quantificar a imprecisão para cada peso e para cada classificação de alternativa. Então, cada peso, a gente vai associar um grau de segurança do dado. É o grau de segurança que você está imputando aquela informação. Enfim. E classificação da alternativa é naquela matriz de decisão que a gente tem, por exemplo, deixa eu ver se eu acho alguma... Aqui. Nessa matriz de decisão aqui, por exemplo, a gente vai atribuindo nossos valores. Né? Então, a gente vai colocar o grau de segurança do dado, o grau de certeza que a gente está imputando aquela informação. Isso vai ficar mais claro no case que eu trouxe, sobre de caso da escolha de um navio para a marinha que a gente publicou. Enfim, mas então a gente vai colocar um grau de pertinência para o peso, né, o grau de segurança que você está imputando aquele peso, e um grau de segurança para a classificação das alternativas.
né, o grau de segurança que você acredita, né, que seja, que aquele valor corresponde ou não. Vou comentar isso à frente. Então, a gente precisa de um peso, dois limites, né, um limite de preferência e um de diferença, a discordância, e a gente precisa da pertinência do peso, tanto para o peso quanto para a classificação das alternativas. E aqui ele fala que a gente vai expressar esses níveis de certeza, né, esse grau de segurança, associando um valor entre 0 e 1, né, no qual 1 eu tenho absoluta certeza, né, eu estou plenamente seguro daquele valor que eu estou atribuindo, e 0 eu estou plenamente inseguro daquele dado que eu estou que eu estou imputando ali, né? Enfim, então, a gente precisa de um PIQ para cada critério. Ele trabalha, o TOR, com esse conceito de grau de segurança que você dá para a informação. E por que ele trabalha com esse grau de segurança aqui? Né? O que, que ele faz, na verdade? Ele, o peso do critério e a classificação da alternativa são multiplicadas pelo número fuzzy, né? Ele compara. Quando você compara duas alternativas, a gente tem três dados. Né? A gente tem uma pontuação 1, a gente tem uma pontuação 2 e a gente tem um peso. Né? Essa comparação gera um peso que a alternativa vencedora vai ganhar. A gente vai ver isso aqui. Essa pontuação vai gerar um peso que essa alternativa vencedora vai ganhar. E esse peso ele é multiplicado, na verdade, pela média dos números fuzzy. Nesse caso, né, ele multiplica aqui, ele faz uma média do 0,8, que é o terceiro critério, com a alternativa 2 e a alternativa 3. Isso aqui é o grau de segurança do dado que a gente está trabalhando. Isso é um fator multiplicativo que vai determinar a comparação em função do grau de segurança desse dado. Então, eu vou tentar explicar isso, porque isso é difícil mesmo. É a parte mais, talvez uma das partes mais difíceis do TOR. Mas isso quer dizer que esse modelo ele leva em conta a incerteza. De forma que o que a gente imputar nessa matriz aqui de pertinência, nessa matriz de incerteza, vai deteriorar a comparação naquela função de agregação não transitiva. Né? Isso vai, de alguma forma, imputar a incerteza no meu modelo. E é uma das grandes vantagens do TOR. Mas, enfim, vamos voltar lá. Então, ele utiliza esses índices de pertinência. Ele é importante para lidar com falta de dados. Isso é muito legal. Essa é outra grande vantagem do TOR. Né? O que acontece? Faz de conta que a gente não tem um dos dados da nossa matriz de decisão. A gente tem uma matriz aqui de decisão. Vamos lá. A gente tem uma matriz de decisão. Vamos supor que a gente não tenha um dos dados. Supor que a gente não tenha esse 3 aqui. E esse 3 seja um critério importante para a gente. Só que a gente não tem esse valor atribuído. Por exemplo, pode ser... vamos supor que seja a velocidade máxima de um navio. A gente não tem esse critério aqui, essa informação. Então, se a gente não tem essa informação, o que, que a gente faz em comum adicional? A gente corta, elimina o critério que a gente não tem a informação para... Thiago? Oi. É que apareceu que a conexão estava instável. Tá ok? Tá tranquilo, tá. Beleza. Então, o que, que a gente faz? A gente, quando não tem um dado, normalmente a gente elimina o critério todo. Ou a gente elimina a alternativa. Porque não tem como eu comparar, né, esse 4 aqui com algo que eu não tenho. O que acontece? O TOR, ele é um método de escola francesa e escola americana. Então, ele trabalha... Na parte que a gente pode pensar sobre a classificação, ele faz comparações entre as alternativas. Né?
para ver aqui qual o tipo de preferência que eu tenho. Se é uma preferência fraca, uma preferência forte ou uma indiferença. Se eu não tiver um desses dados, não tem como eu comparar. A única forma de resolver isso é eu eliminando esse critério ou essa alternativa. Tá? E isso não é muito legal, porque às vezes eu tenho um critério que ele é importante e se você não tiver aquele dado, eu tenho que cortar. Se eu não tenho como comparar todas as alternativas com aquele faltando um critério, eu tenho que eliminar esse critério. Então, o que é legal com a gente trabalhar com essa incerteza? Porque a gente pode estimar um dado, né? Eu não tenho esse 3 aqui, por exemplo. Mas eu consultando o especialista, né, a respeito daquele navio, por exemplo, eu sei que esse navio aí ele deve ter uma velocidade ali entre 25 e 28. Né? Então você pode mais ou menos estimar um valor e na parte da pertinência, que é aqui onde a gente atribui ao nosso grau de segurança do dado, ao nosso grau de certeza, a gente vai dar uma pontuação baixa. Em vez de dar um 0,8, 0,9, a gente pode dar um 0,6, por exemplo. Então, mais ou menos, eu tenho ali 60% de certeza, vamos falar bem, né, uma forma bem simples, de que aquele dado deve ter um valor entre 26 e 28, ele deve ser 27. Né? Mas eu não tenho certeza absoluta. Eu tenho aí boto aí um 60% de certeza desse dado. E aí eu não preciso eliminar aquele critério, né? Eu posso trabalhar com esse dado estimado e esse 0,6 para atribuir, ele na hora da gente jogar na conta que eu vou explicar aqui à frente, nessa função de agregação não transitiva, ele vai degradar, né? Ele vai deteriorar a pontuação que eu teria. E isso é compensado de alguma forma. Então, essa parte realmente ela é um pouco mais difícil de entender, mas ela mostra a grande vantagem aí do Tor. Vamos lá. Então, vimos isso aqui. Então, ela lida com falta de dados, tem isso da pertinência, ok. Então, aqui é como a gente trabalha relações de sobreclassificação. Então, se eu tenho diferença entre duas alternativas, isso dentro de um critério, e essa diferença for maior que o P que eu atribuí, lembrando que a gente vai atribuir um P e um Q para cada uma das alternativas. O P é esse limite de preferência, tá? E o Q é o limite de indiferença. Então, de uma forma mais simples, se a gente for tentar simplificar, eu falo sempre que o P ele trataria do que é uma diferença relevante para você. Nesse critério aqui, uma diferença relevante seria, no critério custo, por exemplo, seria R$ 1.000. Então, vamos supor isso. E uma diferença irrelevante poderia ser, por exemplo, R$ 200, num caso de decisão. Então, se a diferença entre esses dois critérios for maior que R$ 1.000, eu tenho uma preferência forte pela mais barata. Tá? Ou, por exemplo, vamos supor que a velocidade máxima de um navio, vamos lá, a velocidade de um navio é 30 e a outra é 25. Então, a diferença é de 5. Se eu atribuo que uma diferença relevante para mim é uma velocidade de 2, então eu estou dizendo que eu tenho uma preferência forte para o navio que tem a velocidade de 30. Ok? Beleza. Indiferença. Indiferença ele já trata com limite de indiferença. Então, para mim, R$ 100 é uma diferença, é um valor irrelevante na hora de tomar uma decisão. R$ 1.000 é um valor relevante, mas R$ 100 eu poderia escolher qualquer uma das alternativas. Né? Então, se a diferença dessas alternativas ficar no módulo delas entre menos 100 e 100, eu tenho uma indiferença. Então, significa que tanto faz para mim, uma alternativa ou outra. Agora,
Se eu tenho uma diferença, né, entre as alternativas que ficar entre o valor de P e Q, que é aqui uma diferença relevante para uma diferença não tão relevante assim, ou irrelevante, eu tenho uma preferência fraca. Então, a sobreclassificação ela trabalha dessa maneira. Ela consegue, em cada uma das comparações, dizer se eu tenho uma preferência forte, se eu tenho uma preferência fraca, ou se eu tenho uma indiferença, dependendo do meu valor de P e Q. Tá? Então, beleza. Então, como é que essa função aqui de agregação não transitiva? É uma função que assusta a priori, né? A gente coloca essa função e já dá aquele baque. Mas o que ela quer dizer? Ela quer dizer que eu tenho três tipos de situações no qual eu tenho maior rigor em S1 e eu tenho menor rigor em S3, né? Então, S1, se o somatório de APB, que são todas as comparações que eu faço, que são classificadas como preferência forte, forem maior do que todo o resto, o somatório de todo o resto, eu tenho uma dominância entre, por exemplo, alternativa 1 e alternativa 2. A não ser que eu tenha aquele problema da discordância que eu citei. Discordância é o Lamborghini, né? Eu vou ter uma alternativa que é melhor que a outra em tudo, menos em um critério. E essa diferença é tão grande que me causa dúvida. Então, se não existir essa discordância e isso aqui for verdade, o somatório de APB for maior que o somatório de AQB, né, que é a preferência fraca, a indiferença, tanto de A1 para A2, de A2 para A1, A1 para A2, AB, né, AB e aqui A2 para A1, eu tenho uma preferência, eu tenho uma dominância. Isso aqui é quantificado e entra numa matriz de decisão. Isso aí que vai gerar aquela pontuação da matriz de ordenação que eu falei, que é outra vantagem do Thor. Ele não gera só a ordem, ele gera um número ali, né, de quanto uma seria superior à outra. Então, essa situação qual eu tenho mais de cor, a situação S2 eu já faço o somatório de APB com AQB, e a situação 3 eu faço APB, AQB e AIB. É preferência estrita ou forte e preferência fraca. Aqui é preferência forte ou estrita, fraca e indiferença. Tudo isso vai entrar numa matriz que eu vou mostrar para vocês. Então, beleza. Vamos chegar aí no, na aplicação, um exemplo. Então, vamos supor que eu tenha essa matriz, não contextualizei esse problema, é um exemplo meramente didático para vocês entenderem como é que mais ou menos funciona o Thor. Então, o que que acontece primeiro? Eu tenho três alternativas aqui, então eu vou fazendo primeiro comparações entre cada uma dessas alternativas, né, nos diferentes critérios que eu tenho. Então, eu vou comparar A1 com A2. Então, eu vou comparar aqui, por exemplo, nesse critério 1, isso com isso, esse valor aqui com esse valor, esse valor com esse, opa, com esse valor, e esse valor com esse valor aqui. Depois eu vou comparar A1 com A, pode ser A1 com A3. Então eu vou comparar esse primeiro valor com esse com esse, esse com esse e esse com esse. Quando eu falo vou comparar, eu já estou atribuindo ali se é uma preferência estrita, forte, uma preferência fraca ou uma indiferença em cada um desses critérios. Então quando eu comparo 7 com 5, a diferença daqui fica 2. 2 é maior que 1,9. Então quer dizer que eu tenho uma preferência forte de A1 para A2 dentro desse critério, né? E ele funciona dessa maneira. Quando a gente rodar o software, vai ficar mais simples. Faço A1 com A3, da mesma forma, né? Deu a mesma coisa, 7 menos 5 deu 2, que é maior que P, então é uma preferência forte. Então aqui eu faço esse com esse, esse com esse e esse com esse. E depois eu faço 2 com 3. Então, vou fazendo todas as comparações possíveis entre a alternativa. Por que que precisa de um software? Porque eu posso ter lá 10 alternativas. Eu posso ter 9 critérios. Então, imagina você fazer A1 com A2, A1 com A3, A1 com A4, A1 com A5, A2 com A3. A infinidade de possibilidades e comparações você vai fazer.
Né? Isso é agravado quando a gente coloca a incerteza, porque é mais uma matriz para a gente trabalhar. Então, isso vai ficando muito difícil de fazer isso na mão. Você precisa de um software para te auxiliar nessa tomada de decisão, senão você não faz. É praticamente impossível rodar um problema desse na mão. Ou levaria muito, muito tempo. Ok, então eu vou tentar abrir aqui o... Deixa eu pegar aqui o software. Deixa eu ver como é que eu compartilho com vocês. Tá dando para ver as duas telas, Thiago? Agora a gente está no slide ainda. Só o slide? Só o slide. Mas tu botou new share? Não, na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou compartilhar... Tem que ir lá em cima e botar new share. É que eu tinha puxado a tela ali, mas tudo bem, deixa eu ver aqui. Não, não, tem que botar new share, senão ele não vai. Deixa eu ver se é isso aqui. Bem, eu já vou pegar ele pronto para a gente não perder muito tempo. Agora foi. Tá mexendo aqui a tela? Tá funcionando, tá no... Mexe o mouse aí. Mexe o mouse. Tá mexendo. Tá mexendo? Não, não tá. Não tá mexendo, não. E agora? Agora mexeu, beleza. Ah, beleza. Então, o que acontece aqui? Então, a gente desenvolveu esse software lá no IME, né, com a ajuda aí do meu aluno Jean, que está até aqui na live do CEFET, o professor Marcos Santos também está na live, e o professor Carlos Francisco Simões Gomes, lá da UF. Então, esse software, ele é um software que trabalha em cima do TOR1, que é esse método desenvolvido pelo professor Simões, lá na tese de doutorado dele, em 1999. O que a gente está trabalhando atualmente no IME é uma variação desse método, é uma evolução desse método. É um TOR2 que ele trabalha com os outros parâmetros e ele é mais robusto de alguma maneira, né? Ele tem algumas diferenças do TOR1 para o TOR2. Então, esse aqui é a versão inicial do software. Então, eu peguei aquele probleminha que a gente estava vendo e, para ganhar tempo, eu já deixei, trouxe ele preenchido, né? Mas ele é bem simples, o software. Ele explica aqui o que a gente estava dizendo, né? Do que você precisa para rodar um TOR. E aí, vamos iniciar. Você vai entrar aqui com o número de alternativas. No caso, eram três, aquele caso que a gente estava fazendo. Quatro critérios. O nome das alternativas. Aqui, para simplificar, eu coloquei a 1, a 2, a 3, mas pode ser, né, o nome dos navios, o nome dos critérios, por exemplo. E aí, a gente vai imputando aqui. A gente vai imputando o peso do critério, o valor de P e Q daquele critério, que é esse limite de preferência e indiferença, a discordância daquele critério e a pertinência dele. Pertinência é o grau de segurança do dado. Nesse caso, a gente usou 1, né? Eu estou plenamente certo desse dado que eu estou imputando, né? Do peso. E aí continua, né? 6, o 5, o 4, o 2, são os quatro pesos com os quatro valores de P, Q e discordância. Bem, aqui a gente já entra com os valores da matriz, que eram 7, 4, 5, 3 na primeira linha, depois 3, 5, 5, desculpa, 5, 3, 5,5 e 7 na segunda linha, e 5, 4, 5, 2 na terceira linha. E o 1 é sempre dizendo que eu estou utilizando um grau de segurança de 1. Eu estou certo daquela informação que eu estou imputando. Após isso, ele te mostra a tua matriz, com os dados que a gente tinha, legal. E aqui, ele faz. Esse aqui é uma forma mais completa, né? Na verdade, para muitos usuários que já utilizaram o software para TCC, alguns trabalhos, a gente dá uma versão mais simplificada que já gera a matriz no final, não faz comentário, o cara nem tem que saber ali que o APB, AQB, tem gente que não quer nem entender, quer lá a tua matriz pronta, né? Mas, enfim, aqui Tá. outra sugestão mais explicada para ficar mais claro para vocês o que que ele faz, né? Então, ele vai fazer Beleza. aquelas comparações. É como eu disse, deixa eu abrir o PowerPoint aqui rapidinho. Ele vai fazendo aqui as comparações entre as alternativas. E
avaliando se aquilo é um APB, se aquilo é um AQB, se aquilo é um A e B, enfim. Então, vou voltar aqui. Beleza. Então, ele faz a primeira comparação, ele diz que é um APB, a segunda é que é um AQB, a terceira é um B e A, ou seja, eu tenho uma indiferença entre A, B e A, A e B, a alternativa 1 e 2 são indiferentes, e aqui eu estou dizendo que a alternativa 2, ela tem uma preferência forte sobre a alternativa 1, isso é um BPA, tá? Então, rodando S1, eu disse para vocês que eu tenho graus ali, né, de, como eu posso dizer, rigorosidade, né? O S1 é o algoritmo, a situação mais rigorosa, o S2 intermediário e S3 é a menos rigorosa. Então, na situação mais rigorosa, ele vai pegar esses pesos aqui, jogar naquela função de agregação não transitiva e fazer aquela comparação que eu falei, né? Se uma é maior que a outra, né? Se o somatório de APB ele é maior do que todo o resto, não. Ah, então se não é, não tem dominância de A1 para A2. E faz a mesma coisa com A2 e A1. E aí você atribui o quê? Meio na matriz de decisão. Nessa matriz que a gente vai gerar aqui. Meio. A1 para A2 e A2 A1, eles são diferentes entre si. Né? Então você vai gerar meio aqui. Isso em S1. E ele vai fazendo isso aqui para todas as situações. Ele faz isso em S2. Ele faz isso em S3. Aqui, por exemplo, eu tenho um caso que A1 vai dominar A2 em S2. Só que acontece, ele cai na restrição da dominância. Por quê? Se a gente for olhar aqui, deixa eu colocar o PowerPoint aqui. Se a gente for olhar aqui, o A1 ele é melhor que o A2 aqui, no critério 1, no critério 2. No critério 3 ele perde, mas por pouco. Agora, no critério 4, ele perdeu por 4, uma diferença de 4, não é? Que bate com o valor da discordância. Então, se a diferença, se o A1 ganha do A2 em tudo, em pelo menos um critério ele perde, né, com uma diferença maior ou igual a 4, isso já é o suficiente para causar incerteza. Eu já não sei o que é melhor, A1 ou A2. Né? Então, ele faz essa análise. Então, ele roda os cenários possíveis. Deixa eu voltar para cá. Para A1, A2 e A3. Desculpa. Em S1, S2 e S3. E ele chega no que a gente quer, né? Que é a nossa matriz de decisão. Então, o que, que essa matriz diz? Ela diz que na situação mais rigorosa, eu não consigo diferenciar qual das três alternativas é a melhor. As três são igualmente boas. Só que isso não ajuda muita gente. Né? A gente quer uma alternativa, uma ordem das alternativas. Então, a gente vai para uma alternativa um pouco menos rigorosa, que é S2. Nessa alternativa menos rigorosa, um pouco menos que S1, ele já consegue trazer uma diferenciação. Ele diz que a melhor alternativa aqui, em primeiro lugar, aí no ranking, né, é A1, seguido de A2, seguido de A3. E aí, quando a gente vai no cenário menos rigoroso ainda, ele já dá uma diferença maior entre as alternativas, né, como A1 sendo a melhor alternativa, a alternativa a ser escolhida, seguida de A2 e A3. Então, aquilo que eu falei, de gerar um número, é isso, ele gera ordenação, ele gera aqui uma diferença, né? Quanto maior essa diferença, mais certeza você tem para tomar aquela decisão. Né? Se aqui fosse 1,45, a gente fala, peraí, A1 é melhor que A2, mas 0, né? Enfim, é muito pouca a diferença. Então, vamos pensar realmente, juntar os especialistas para a gente ver se é isso mesmo, se A1 é a vitoriosa ali. Tá? Então, beleza. Isso aqui é só para mostrar como é que funcionam as comparações. Lembrando que aqui a gente tem poucas comparações, tem 1 com 2, 1 com 3 e 2 com 3. No caso da gente ter ali 10 alternativas, você vai ter muitas e muitas e muitas comparações. Então vai ficar cada vez mais difícil escolher. Então, deixa eu voltar aqui, Thiago. Vai lá em cima? Já foi. Foi, né? Foi. Beleza. Então é isso.
Então, aqui foram alguns trabalhos que utilizaram o Tor. Dá para ver que são diferentes aplicações, diferentes temáticas, desde esse artigo que é excelente sobre o tratamento de água de lastro. Teve como autor o professor Simões Gomes, lá da UF, que é um caso de bastante relevante na literatura. Depois eu posso colocar os artigos para vocês verem, ou só acessar o lá. Tem lá no Lego, né? Tem todos esses artigos aí. Né? Construção de uma planta energética e seleção de terreno para compra, disposição de resíduos plásticos e resíduos de construção e demolição, destinação de resíduos de plástico e troca de material de embalagem, destinação de gás natural, tipo de biomassa, tecnologia de cartão de crédito. Então dá para ver que a gente pode usar o Tor em muitas aplicações diferentes. Então, toda vez que alguém pergunta se tem como utilizar o Tor em alguma coisa, certamente tem. Né? O Leonardo perguntou, tem algum trabalho utilizando Tor para produtos financeiros? Olha, Leonardo, eu acho que não. Não tem, mas é uma oportunidade aí. Se você tiver alguma ideia para a gente utilizar, tendo algumas alternativas, delimitando bem esses critérios, né, a gente consegue fazer uma aplicação sim. Então, é um problema, é sempre pensar num problema de decisão que eu tenho vários critérios e eles conflitam. Se for esse tipo de problema, a gente consegue aplicar sem problema. Então, ficou sem problema duas vezes, né? O que acontece muito é, toda vez que eu falo sobre o Tor, as pessoas vêm, pô, será que dá para aplicar nisso? E 90% das vezes a resposta é sim. E a pessoa se interessa e busca, né, como é que a gente pode fazer um trabalho em conjunto. A Tânia disse aqui, dá para causar no meu trabalho para priorização de demandas e falar que meu chefe que foi o Tor que recomendou. É verdade. A gente é uma forma de você justificar de alguma forma a sua decisão, né? Você justifica de uma forma acadêmica, científica, matemática, a sua decisão. Então, quando a gente fala de escolha de um funcionário para uma empresa, escolha de um equipamento, priorização de trabalhos, demandas, a gente pode sim utilizar o Tor, que é uma forma de você justificar a tua ordenação. O Abraão falou que algum trabalho utilizando o Tor associado a Power BI? Não, ainda não, Abraão. Mas também é uma outra possibilidade, se quiser conversar. O Roberto falou avaliar score de cliente para emprestar dinheiro. É uma boa ideia. Priorizar quais são os clientes que você emprestaria, né? O Ricardo, ele tinha dito também, um outro exemplo é o próprio Cybertruck da Tesla, que inovou no processo de produção. Não lembro a fonte, mas li algum lugar no processo de produção, cerca de 30% do tempo de fabricação é na pintura do veículo. Elon Musk vai e lança um carro sem pintura. O cliente se envelopa o carro. Isso fez a Tesla se tornar o produtor mais eficiente do mundo para esse período, para esse modelo. Legal, ele deu um exemplo aqui quando você estava falando das Mercedes e tal. Sim, muito bom. Legal. Legal. Show de bola. Então, pô, obrigadão, legal. Cara. Show. Só pra lá que já começou a aparecer um monte de aplicação que a gente pode pensar. É infinito aqui. A imaginação é o que limita, né? Com certeza. Então, ótimas ideias aí de aplicação do Tor. E se vocês quiserem conversar para a gente publicar um trabalho... Vamos botar aqui o link do LabLego, teu LinkedIn. Manda aí o link. Thiago, no final da apresentação eu deixo isso. Ah, não, beleza. Não terminou, não? Beleza. Achei que tinha acabado. Você falou dos trabalhos. Não, beleza. Tranquilo. Fica à vontade. Tem muito tempo? Não, tem tempo. Não tem tempo, não. Fica à vontade. Eu só tinha achado que tinha acabado porque você botou os trabalhos relacionados. Mas não, eu vou botar rapidinho que caso da Maria. Não, fica à vontade, não tem tempo não, vai lá, manda brasa aí. Beleza, então vamos lá. Então os trabalhos relacionados são esses, na verdade não é aquele final, né, que a gente bota a referência para o trabalho. Né? São alguns trabalhos que tiveram aplicação como o Tor. E aqui, outros, né, seleção de pessoal, gestão de construção civil, destinação, alguns... semelhante, por exemplo, tecnologia de telefonia móvel,
avaliação de imóveis residenciais para aluguel, enfim, muitos temas, né, que usaram, aqui eu não citei, né, mas esse primeiro trabalho, por exemplo, ele usa vários métodos de comparação. Ele usa o Electre, ele usa o Prometheus, ele usa um tipo do HP. Então, tem aplicações do Tor e Tor com outros métodos. E aqui eu queria, rapidamente... Vai ter gente usando o Tor aí para escolher a namorada daqui a pouco. É. Namorado, namorada. Enfim, então, eu só para fechar, essa aqui foi uma... que eu acho sempre legal trazer um estudo de caso prático, né? Utilizando o problema, que até então a gente está numa abordagem mais teórica, mas eu trouxe um estudo que foi publicado, eu como autor, o professor Marcos Santos, professor Carlos Francisco Simões Gomes, meu aluno do Cefest, até participando da live também, o Jean, que a gente publicou o CGET, né? O Simpósio de Excelência, Gestão e Tecnologia, né? E foi o melhor trabalho, não foi? Foi um dos melhores? Foi eleito como um dos melhores trabalhos, foi premiado como um dos melhores trabalhos do evento. Parabéns. E obrigado, Thiago. Eu escolhi ele para trazer porque é bem, bem relevante, ele trata de vários nuances aí que a gente falou hoje na teoria do Thor. Eu acho que é uma boa... uma boa conclusão, né, para tudo que a gente fez, né? Enfim, então olha, foi uma estratégia elaborada para compra de oportunidade de uma fragata para a Marinha do Brasil, a partir do método multicritério Thor. Tem um rapaz aqui que botou alguma coisa também, ele falou que podia ter sido uma... a Marinha esqueceu de aplicar esse método para verificar se realmente era preciso uma fragata. Essa decisão de ser uma fragata deve ter sido política. No final eu comento sobre isso. Isso aí é outro assunto. Beleza. Aí tem a ver com a Carmen lá do ITA, que são os métodos de estruturação de problemas. Legal. Vai lá. Bem, então como é que se dá o estudo de caso, né? Contextualizando o problema. O Brasil, como todos sabem, é um país pacífico, né, por tradição e convicção, e suas relações internacionais são regidas por princípios constitucionais de não intervenção, defesa da paz e solução pacífica desses conflitos, de democracia. Então, faz parte da nossa identidade, né, da identidade do brasileiro, e temos como vocação a convivência harmônica. Então, não é vontade nossa, não é desejo exercer domínio sobre outros povos, mas sim engrandecer o país, o engrandecimento do país, sem a necessidade de imperar. Então, se a gente for pensar nos objetivos nacionais de defesa, estão aí a garantia da soberania, do patrimônio nacional e integridade territorial, estruturar as forças armadas com as adequadas capacidades organizacionais e operacionais, criar condições sociais e econômicos de apoio à defesa nacional, contribuir para a paz e segurança internacional e proteção dos interesses brasileiros nesses diferentes níveis de projeção externa do país. Então, esses são os objetivos nacionais de defesa. Em cima desses objetivos nacionais de defesa, para que a gente consiga atingir esses objetivos, é necessário, obviamente, que a Marinha do Brasil, a Marinha Brasileira, possuam meios minimamente necessários aí para exercer essas atribuições constitucionais. Então, ela precisa ser uma marinha corretamente dimensionada e tecnologicamente equipada. E aí eu faço aqui um fluxo para entendimento do problema. Então, como todos sabem, estamos num período grande aí de restrições orçamentárias. A Marinha do Brasil conta com uma esquadra hoje que ela é subdimensionada, ela tem 11 navios escolta e o grande problema é que muitos deles estão próximos do fim da vida útil. Então são navios que estão perto aí da data de vencimento, aí, em forma leiga, né? Enfim, e vão sair, né, de circulação. Então a gente tem 11 navios escolta e muitos navios estão saindo aí de circulação. Então, até 2024, que é a data prevista da entrega dessa primeira fragata, da Pasta Mandaré,
o país vai possuir apenas 5 navios escolta em atividade. Então, é um número muito baixo para atender, né, aqueles atribuições constitucionais que a gente viu, atender aqueles objetivos. Então, há também uma possibilidade iminente aí no atraso da entrega das fragatas. Né? Você não pode desconsiderar isso. Por exemplo, a gente teve a Corveta Barroso, que levou cerca de 14 anos para ficar pronta devido à falta de recursos. Então, é possível também que essa data de 2024 não seja 2024. Então, a situação vai ficando cada vez mais crítica. Então, a Marinha do Brasil vai precisar repor esses navios que estão saindo de serviço, para não ter essa capacidade mínima de combate ainda mais comprometida. Né? E qual é a solução para isso? A solução para isso é executar compras de oportunidade. Então, a gente compra navios de outros países que já têm alguma vida útil. Né? Então, esse estudo tem como objetivo selecionar qual seria um navio possível, né, para a Marinha comprar, utilizando o método multicritério TOR. Então, aqui, eu trouxe uma tabela comparativa dos parâmetros de fragatas e destroyers modernos, né? Tem referência nesse autor, no estudo desse autor, e aqui tem dados típicos, né? De dimensões do navio, raio de ação, velocidade máxima, propulsão, tipo de artilharia, enfim. Caramba, são quantas variáveis? Muitas, né? Tem muitos, mas esses dados a gente não vai tratar todos eles, porque nem os especialistas, né, na análise não consideraram todos esses critérios como critérios importantes para essa tomada de decisão. Então, entendi. Daí a gente filtra alguns critérios para tomar a nossa decisão. Tá? Então, isso aqui é só um referencial com essa tabela comparativa desses parâmetros das principais fragatas e destroyers modernas, que são possíveis aquisições para a Marinha. Então, a partir desses parâmetros e essa consulta que foi feita com oficiais da Marinha com mais de 20 anos de experiência, a gente chega nos seguintes critérios, que é a velocidade máxima, que é a velocidade correspondente ao regime de máxima potência das máquinas, que é importante para o navio, o raio de ação, que é a distância máxima em milhas náuticas que o navio consegue alcançar saindo de sua base e a ela regressar sem precisar reabastecer combustível. Tripulação é o conjunto de pessoas hierarquicamente organizadas que asseguram a operação dessa embarcação. Artilharia principal, armamento ou conjunto de armamentos que confere a principal defesa ao navio. Secundária é, né, uma artilharia que age em complemento à artilharia principal. E aqui a gente tem outros tipos de critérios, como ASW, né, que é o ramo da guerra naval que se refere à supressão de combatentes de superfície, né, quaisquer armas, sensores ou operações destinadas a atacar ou limitar a eficácia das naves de superfície. Então, essa é a definição dessa supressão de combate de superfície. Né? A SW já está ligado à guerra submarina, né, que utiliza-se navios de guerra de superfície, aeronaves e outros submarinos, para quê? Localizar, rastrear e deter, danificar ou destruir submarinos inimigos. Então, armamentos para submarinos. O outro é a nave de superfície. Né? E o helicóptero contribui bastante para o valor combatente, no que se diz respeito à transferência de carga, material, evacuação aeromédica. Então, é bastante importante a presença do helicóptero. E aqui, a gente monta a nossa matriz de decisão com base nos parâmetros elencados aí pelos especialistas, né, que foram esses que a gente acabou de definir melhor. Então, aqui são nossas opções, nossas alternativas de navios. E eu coloco aqui o valor, né, da velocidade máxima desse navio, raio de ação. Tripulação aqui está entrando com valor negativo, porque consideramos no estudo que quanto menor a tripulação, melhor. Menos pessoas que eu preciso para aquele navio funcionar,
é melhor. Então, sim, ele entra com valor negativo no TOR. Beleza. E aqui, esses tipos de artilharia, vocês vão perceber, esses quatro tipos, artilharia principal, secundária, SW, SW e helicóptero, a gente entrou com valores, né, que não são esses valores. Então, o que foi feito aqui? Foi feito, junto dos especialistas, transformar esses valores numa escala de intervalos. Né? A gente consegue atribuir, de alguma forma, um especialista, o que é melhor? Eu ter uma arma X ou eu ter duas armas Y? Ou ter três armas Z? O que é melhor? Né? Então, os especialistas falam, não, acho que o melhor é ter duas armas Y. Ou falar, ah, não, essa arma X ela é tão boa que ela é melhor do que ter duas armas Y. Então, a gente consegue, de alguma forma, pegar esses critérios aqui e transformá-los numa escala de intervalos. Então, quanto maior o número nessa escala, melhor foi classificado pelo especialista aquele tipo de artilharia, enfim. Então, por exemplo, aqui, o LCF, artilharia secundária, ele teve um valor de atribuição 6, né? Em comparação ao F-124K1. Então, ele é bastante melhor aí, né, do que o F-124 em artilharia secundária. Então, essa ideia que a gente queria passar. E aqui a gente atribui os pesos, foi atribuído junto dos especialistas, de velocidade máxima, raio de ação, tripulação, artilharia, enfim, e helicóptero. Então, a gente vê aqui que o critério de menor peso foi tripulação, que pesaria menos nessa tomada de decisão, e o que pesa mais aqui é o helicóptero, por ser bastante versátil, né? E aqui são os valores de P e Q que a gente comentou, né? Do limite de preferência, indiferença e discordância. Lembrando, né, que, falando de uma forma simples, o P seria uma variação relevante, vamos dizer dessa forma. E o Q, uma variação que não é tão relevante assim. Então, a gente coloca ali, por exemplo, que uma variação de 3 na velocidade máxima seria uma variação relevante para escolher um navio. E o valor de Q igual a 1 já não tão relevante assim. Eu poderia escolher entre um e o outro se eles tiverem diferença de 1. E a discordância é, lembrando lá, já são muitos conceitos lá da Lamborghini, né? Então, aquilo que a gente citou. E a gente roda o TOR. Então, a gente rodou o TOR aqui e a gente chega em S1, S2, S3, lembrando, do mais rigoroso para o menos rigoroso, a ordenação das alternativas. Então, aqui dá para ver que essa primeira aqui, ele dá aqui DDG 50... Ah, nas três ele fala que o DDG 51 é a melhor alternativa operacional para a Marinha. Seria a melhor... Só interrompendo escolha aqui rapidinho, Maiane, uma pergunta aqui da Tânia. A gente pode dar peso para cada especialista? O cara que é melhor em determinado assunto específico ter a pontuação com peso maior que os conhecedores do assunto, por exemplo? Bem, no TOR, atualmente, a gente não pondera o especialista. Né? A gente tenta de... Oi? Esse modelo ele não é multidecisor, né? Então, o especialista é um cara só ou é um conjunto de caras que entram num consenso na hora de atribuir esse peso? Então, tem um consenso antes, Tânia, não é um conjunto... Ele ainda não é um modelo multidecisor. Isso. Como ele não é multidecisor, não faz sentido atribuir peso a um ou outro, né? É um decisor só ou um conjunto de decisores que chegam a um consenso. Eu entendi a diferença dela, porque o Sapevo M, ele é multidecisor, né? Sim. Vários decisores podem dar opinião, mas o Sapevo M também, no caso específico do Sapevo M, não é possível dar peso para os especialistas, né? No caso especialista, dá a sua opinião e no final... Todas as opiniões são normalizadas, geram um vetor e são compiladas. A gente está trabalhando também no módulo de TOR para trabalhar com TOR multidecisor. Né? Mas o que acontece? Não é dado também peso ao especialista. É feita uma normalização para, de fato, né, um dos decisores, por exemplo, se ele atribuir um peso muito alto, um peso muito baixo,
Quando você faz a média disso, vai dar um valor alto. Então, para você não ter essa discrepância entre os decisores, a gente faz uma normalização. Mas ainda não é dado um peso a cada especialista, não. Cada especialista ele vai ter um peso igual ao outro. Então, funciona dessa forma. Beleza. Então, beleza. Boa voltando pergunta. Aqui, boa pergunta. Voltando aqui, o que acontece? A gente chega que o DDG-51 é a melhor escolha operacional para a Marinha. E o segundo e terceiro lugar aqui, você tem uma indecisão ainda, né? Você não consegue afirmar qual seria o segundo e terceiro lugar. O que que a gente fez nesse caso? Já que a gente só consegue chegar na conclusão aqui que a melhor alternativa é DDG-51 e que as duas piores alternativas são F-124 e FREM. Então, esse é um consenso. Que essa é a melhor e essas duas são as piores. Sim. Agora, o meio, a meiuca ali, ela acaba permutando, né? Sim. Então, a gente fez alguns cenários. O primeiro cenário, a gente pensou que DDG-51 é um navio excelente. Se vocês pegarem a matriz de decisão dele, você vê que ele tem velocidade máxima maior que os outros, o raio de ação dele é maior, né? Ele tem uma artilharia principal, né, compatível com os outros, enfim, ele é superior em vários sentidos. O que acontece é que é sabido, né, que esse navio ele é o navio mais caro de todos. Nesse estudo aqui, a gente não colocou preço como um critério, que até o momento a gente não tinha o valor desses navios, e até o momento do estudo a gente não tinha essa ferramenta do Thor trabalhando com incerteza. Por quê? Por que que eu não poderia trabalhar o custo? Porque eu não tinha o valor, né? E porque eu não tinha incerteza. Agora, se eu tivesse alguns valores e outros não, ou valores de fontes mais confiáveis ou de fontes menos confiáveis, dá para trabalhar com o modelo. Porque dá um valor de pertinência, né? Isso, o valor de pertinência, eu posso botar a pertinência compatível à credibilidade da minha fonte. Então, sim, por exemplo, se tem um documento da Marinha Espanhola dizendo que o navio X custou Y, esse documento eu tenho, pô, 100% aí de credibilidade. Agora, o que aconteceu em outro estudo que a gente está elaborando, é que a gente tem tantos documentos desses que informam quanto fórum de ex-militares da Marinha Americana. Então, por exemplo, eu não posso dar um peso muito grande para isso, porque não é documentado, né? Não é, de fato, são comentários. Então, esse navio custou cerca de... Então, nesse novo estudo que a gente está fazendo, a gente já leva em conta esse custo e o grau de credibilidade da fonte. Então, isso é bem legal, porque a gente não precisou excluir o critério custo. Mas nesse estudo aqui, a gente ainda não tinha esse módulo pronto e a gente trabalhou sem o custo. Então, a ideia desse estudo é escolher, na verdade, a melhor escolha operacional, não a melhor escolha pensando em custo. Então, qual deles é o melhor navio? Então, a gente chega aqui para o DDG-51. Só que uma informação que a gente tem é que ele é muito caro. Então, se ele é muito caro, vamos trabalhar com um cenário que a gente exclui esse navio, já que seria, por exemplo, difícil do Brasil adquirir, já que ele é o navio mais caro e bem mais caro que os demais. Então, a gente analisa ali um cenário que a gente exclui a DDG-51, que é melhor, e exclui as duas piores, que a gente sabe que são as duas piores, e a gente trabalha com o meio ali. Então, trabalhando com o meio e rodando o Thor novamente, ele chega ali na mesma ordem, né? Nas três situações. Que T-45 seria uma boa compra, seguido da F-100, seguido da LCF. E a gente trabalha com o cenário 2. Deixa eu ver aqui, para não confundir os cenários. Segundo grupo. Tá, esse aqui ele exclui esse na mesma ordem não consegue dar peso de diferença, né? Porque está com a mesma pontuação, né? Ele só varia aqui em F3, tá vendo? Só varia no F3, né? Quando você relaxa as hipóteses, né? Isso, porque em F1 e F2 você tem dúvida, você não consegue escolher.
Você só consegue no modelo mais relaxado ali, né? Em S3 tomar essa decisão. Então, o que acontece? Primeiro, a gente exclui a DDG 51 e trabalha com as alternativas do último grupo. E depois a gente faz... a gente roda sem a DDG 51 e a F124. A gente tira de melhor desempenho e a de menor desempenho. E aí roda o modelo de novo. Então ele chega a algumas conclusões. Enfim, aqui eu trouxe um exemplo, só para finalizar, porque esse estudo não levou em conta a pertinência. Agora, a gente poderia levar em conta a pertinência. Né? Por exemplo, pegar três alternativas aqui, eu tenho três critérios e eu vou colocar o grau de segurança de cada dado. Né? Esses dados aqui, que são aqueles dados, por exemplo, do helicóptero, que é um especialista que me diz que um helicóptero é melhor que o outro, eu não vou botar 100% de certeza. Eu jogo um 0,9, por exemplo. Né? Por quê? Porque é uma opinião de especialista, não é um dado de um manual, né? Não é um dado dizendo ali que a velocidade é 30, a velocidade de outro é 29. Então, como é um especialista, eu dei um peso menor. E aí eu rodei o Thor, só para vocês verem na tela, com essas pertinências. Tanto do peso, na hora de colocar o peso, o grau de segurança para imputar aquele dado, quanto a pertinência de cada uma dos critérios. Então, isso é o Thor já rodando com as pertinências. Com isso, ele já chega aqui nessa ordenação. Então, enfim. Calma aí, mas volta lá no último lá para ver a ordenação. Foi quem que ficou. Manteve ou não? Não, porque isso aqui a gente fez um caso, levando um caso simplificado, só para mostrar para vocês como é que é imputar a pertinência no software. Né? Ele a F100 ficou em primeiro aí, né? Isso. Ele já coloca aqui DDG 51 dando em primeiro em todas, né? Nesse caso aqui que a gente levantou, se a gente só tivesse três critérios e tivesse esse grau de segurança de dado aqui. Então, é um problema mais teórico mediante o estudo da Marinha. Só para vocês verem como é que funciona o Thor de forma geral. Legal. E aqui, para fechar, foi comentado durante a live toda do tal do Lego, né? O que é o Lego? Enfim, o Lego é um laboratório de estudos de governança, gestão e otimização, no qual fazemos parte eu, o Thiago, né, o professor Marcos Santos, o aluno Jean que está assistindo, outros alunos meus e do Marcos, né, outros professores também, enfim. Então, nesse site, a gente tem artigos publicados pelo grupo de pesquisa, a gente tem vários dos softwares, né, disponíveis para a pessoa utilizar. Né, o Thiago lançou o link lá, né, no chat. Coloquei. E fotos nossas em eventos, enfim, notícias. Então, é um site bem completinho que tem os softwares. O Thor, ele ainda não está lá. O Thor, ele está em fase final de desenvolvimento. Mas assim que ele tiver, porque a gente está colocando alguns módulos novos, por exemplo, o módulo da TCA, que é aquele que a gente exclui um critério ou não diante da relevância dele, no sentido de rodar aquele modelo, tirando aquele critério, para ver se eu vou ter uma modificação. Fazer a destilação, né? Isso. E o módulo de apoio ao decisor, no sentido de qual peso ele deve colocar, para ele não cair em incoerência, né? Ele não cair em incoerência na hora de atribuir um certo peso. Então, é um módulo novo que está sendo implementado aí nessa ferramenta que eu mostrei para vocês já existente. Então, a ideia é, quando isso for finalizado, o Thor vai estar lá disponível para vocês baixarem e vocês mesmos imputarem seus dados, resolverem os problemas. E coloco-me à disposição para dúvidas que vocês tenham na hora de implementar, proposta de trabalhos para a gente publicar, propostas de utilização. Já surgiu um monte aí, né? Já surgiu um monte, várias ideias. Foi muito legal essa troca de ideia. Então, aí está meu e-mail, está o meu link, se quiser me adicionar. O professor Fabrício é super acessível, né?
Sou. Quem quiser mandar um e-mail, mandar um recado lá no LinkedIn, a gente bate um papo e vê o que, que dá para fazer, né, em relação ao método Thor e outros métodos também. Tá bom? Agradeço de verdade ao Thiago pela sensacional, cara. Parabéns aí, ficou show de bola. Muito bom, cara. Agradeço, Thiago. Muito show. E agradeço aí também ao comandante aí de ter aceito aí essa loucura aí de fazer essa maratona, né? Acho que o pessoal curtiu bastante pela relevância aqui em pleno sabadão aqui. Ficou 20, bombou, 20, né? Mais de 20 pessoas aqui bombou, antes, né? Aí, o pessoal aqui na live. Até o fim, pô. É, aguentou até o fim. A retenção aqui foi máxima, né? Fizesse um modelo logístico aqui, né? esse trabalho do Maione foi muito legal, esse artigo que ele fez lá no Seget. É, ele ganhou o prêmio aí de um dos melhores artigos aí do Brasil, esse artigo aí da Fragata, né? E o artigo dele foi selecionado para ser publicado na revista Valore, que é uma revista também que tem Qualis A. Que então, incrível, hein? Muito, né? Foi um trabalho muito reconhecido, muito bacana. Já foi passado para o inglês, vamos mandar aí para outra revista, né? Então, uma pesquisa bem, bem robusta aí que o Maione tem feito, né? E aí... Tudo de bom. Essa live aí, ela finaliza, praticamente finaliza essa trilha aí com esses métodos que o nosso grupo de pesquisa tem trabalhado, né? Agora tem bastante coisa aí para brincar, né? É, pois é. E o que um outro... Faltou aquele slide lá do professor do Mão na Massa, né? Mão na Massa agora. É, teve um participante aí que comentou, né? Depois eu posso... Depois a gente pode conversar sobre esse assunto. Se realmente é uma fragata que a Marinha precisa. Ah, né? Sim. Isso aí é uma fase de entendimento do problema que vem antes em si da aplicação do método, que nós chamamos de Problem Structuring Methods, PSMs, que são métodos de estruturação de problemas. A professora Carmen, que vai participar da banca do Maione, ela é uma das maiores especialistas do Brasil nessa área de método de estruturação de problemas. O que eu conheço são dois professores que trabalham muito com isso. É a professora Carmen, lá do ITA, e o professor Marcos Pereira Estelita Lins, que era professor da COP e agora está dando aula na Unirio. Se aposentou na COP e está dando aula na Unirio. Então, isso é uma fase anterior à aplicação da ferramenta. Então, a observação que o participante aí fez é muito pertinente. Né? Quem disse que a Marinha... É, realmente ninguém disse. A gente está partindo do pressuposto que esse é o nosso problema, escolher uma fragata. Né? Mas pode ser que realmente não seja. Pode ser que seja melhor eu ter 30 submarinos pequenos. Né? Pode ser que seja melhor eu ter, sei lá, 10 submarinos, 5 fragatas e 2 helicópteros. Né? Então, realmente vem uma fase anterior aí, que é uma fase de estruturação. Mas esse não foi o nosso... esse não foi o nosso foco, né? Não foi o escopo do nosso problema. O escopo do nosso problema foi dado, né? Tem que escolher uma fragata, acabou, né? Sim. Mas a gente pode comentar um pouco sobre PSM também, de repente fazer uma live, fazer um bate-papo sobre isso, tá? Show, legal. Mas acho aí, importantíssimo, obrigado, né? Porque é a primeira coisa a se fazer, né? Quando faz um estudo, né? É o primeiro passo. Entender o problema. Sim, com certeza. É, o entendimento do problema é o primeiro passo. Se eu entendo o problema errado, é claro que eu vou aplicar o método errado e vou chegar num apoio à decisão que, na verdade, não vai apoiar nada, porque eu entendi o problema errado. Né? E você... Com certeza. Lembrando da nossa primeira live, né? Nossa primeira live, sei lá, que eram 6 fases. A primeira delas é o entendimento... Teoria geral do sistema, né? E é a mais difícil, né? Porque cada um tem uma percepção. Né? Quem gosta... vai achar que a Marinha precisa de navio. Quem gosta de helicóptero vai falar, não, helicóptero que é melhor que lançamento. É sensacional, pô. Quem Muito gosta legal. De submarino vai dizer que é melhor submarino. Enfim, então nossa percepção ela nos confunde o tempo todo. Né? Então... Ó, a Malu tá falando aqui, obrigado pela live, muito boa. O Thiago, valeu, muito boa live. O Fabrício, como é que é? Ah, não, o Fabrício que agradeceu aqui. A Tânia falou excelente, muito obrigado. O Fabrício, aí também Leonardo agradecer. Também agradeceu. O pessoal gostou demais aqui.
Aí o Luiz falou, parabéns, professor, não pude assistir no SPOM, agora tive a oportunidade de aprender mais sobre o Thor. Então, no bola, e fica a dica aí, né, que o SPOM é sensacional, né, o congresso, isso, é. Eu já comentei aqui, né, o Simpósio Nacional de Pesquisa Operacional e Logística da Marinha, né, fala também de muito de ciência de dados também, né, isso, teve aí vários minicursos muito fodas, né. É o forte do SPOM. E é tudo gratuito, né? Tudo gratuito. É. Legal. O forte do SPOM é a pesquisa operacional, né? Isso. Mais uma vez, eu agradeço aí o Maione, que aceitou o nosso convite de fazer essa, né, dispõe do seu tempo para fazer essa live, e agradeço o convite do Thiago também. Topzera. Eu vou mandar também aqui o link da playlist lá, do StatDados, calma aí. Eu estou botando lá essa live aqui, ela vai lá também para essa playlist. Deixa eu botar aqui. Pessoal, obrigado aí pela presença, todos que estão parabenizando, bem legal aí. O quê? Né, isso de tá aí o link. Sábado à tarde, é, né, com hora da tarde, tão cheio. É. Né, que não, não é todo mundo, né, que se dispõe a estar aqui com a gente, né, aprendendo, né, e querendo cada vez mais aí aprender novos métodos, né, aumentar o cinturão aí. Estou com vontade de vencer, parabéns aí. Queria agradecer meus alunos que estão aí, que eu vi agora, o Luiz, o Thiago, o Jean, que está participando também. Se tiver alguém que eu esqueci, legal, manda aí, tá bom? Valeu, obrigado, pessoal. Show. Legal, Leonardo. Valeu. Obrigado, mestres aí. Valeu, pessoal, obrigado aí pela audiência. Então, vamos para as próximas, né? A próxima agora, deixa eu ver aqui, com o comandante é 1º de abril, não é isso? É quarta-feira. É, 21 horas, né? Isso. É. Vou falar uma situação de ideias para quem quiser escrever artigo, né? Legal. E participar de um processo seletivo de mestrado, doutorado, vou falar lá sobre os artigos. Topzera. Deixa eu só ver aqui se... Deixa eu ver aqui... Só confirmar se é isso mesmo. Tá. É, 1º de abril, 21 horas. Isso mesmo. 1º de abril, 21 horas. E antes, pessoal, se vocês quiserem também, tem live de estatística bayesiana com o professor lá da USP, Marcelo Ventura Freire também. E 31/3 a gente vai ter uma live fenomenal. E até o professor Marcos Santos falou que vai participar também. Essa aqui aí é imperdível. Com o Mestre Fávero, né? Que é professor da FEA-USP, né? Autor aí de mais de 15 livros de análise de dados, e professor adota aí também, né, o livro dele. Eu uso o livro dele para os alunos. Legal demais. E ele vai estar aqui fazendo modelos multiníveis, né, que é um tema assim, espetacular, vocês vão gostar demais também. E emendando aqui com o Thor, né? Então, show de bola. Obrigado aí novamente. E até a próxima, então. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Valeu, mestre. Obrigado. Valeu, pessoal. Obrigado, hein? Tudo de bom aí. Show de bola.